hoje, 3 de setembro de 2024. Encontramos-nos na cidade da Maxixe, principalmente no bairro Xambone 3, onde o candidato da Frelimo ao cargo do governador, Francisco Capula, reuniu com a população não só do bairro Xambone, mas também os residentes do município da cidade da Maxixe. Mas antes, Francisco Capula trabalhou na praça de Chapacé, pedindo votos aos passageiros que ali se encontravam. Mira, Francisco Capula, se cabeça de lista ou afirma para uma governador do Minamã. Não, e como ele alegrou que dia novo? Manda a partir de Frelimo, e da semana eu vou ter ela de escutar, né? Como se eu tiver naquele dia, mas não pode dizer que vai ficar. Nós estamos aqui para pedir aos meus irmãos, às minhas irmãs, aos meus pais, para no dia 9 de outubro votarmos a Frelimo e votarmos o seu candidato Daniel Francisco Chávez para continuarmos a trabalhar em prol do nosso povo. Estamos cientes daquilo que ainda temos que fazer. Eu sei que agora vão viajar e uma das coisas que nós precisamos de fazer para evitar é a corrupção nas estradas, porque os nossos motoristas assim vão para as estradas. O carro da polícia que encontra tem que pagar, mas o Estado já paga salário a esses pessoas. Precisamos também de reabilitar as nossas estradas. Então queremos pedir para continuarmos a trabalhar e a servir a nossa população aqui em Amano para votarem Daniel Francisco Chávez e votarem na Frelimo. No boletim de voto, nós estamos na posição número 2. No boletim de voto estamos na posição número 2. A Frelimo está na posição número 2. Daniel Chávez também está na posição número 2. Então estamos a pedir para votarem na Frelimo e no Daniel Francisco Chávez. Estamos juntos, meus pais. E desculpem por terem incomodado. Conto convosco. Boa viagem. Deus vos abençoe. Pabule veio no bairro Xambone 4, onde orientou um comício de popular. Aqui no comício, Pabule prometeu melhores condições de vida, prometeu mais oportunidades para a juventude, prometeu oportunidades de financiamento para as mulheres em associações. Pagule disse mais. Os problemas da juventude em Angola é habitação. E muitas das vezes, quando falamos de habitação, olhamos na perspectiva de uma mansão. Mas a visão que nós levamos para a nossa província é usarmos o nosso material local para atribuirmos a primeira habitação para o nosso jovem. E aqui na nossa província de Nhambane, aqui no distrito da Maxixe, nós produzimos muito tijolo. E através deste tijolo é possível fazer casa a baixo custo para a nossa juventude. E isto que estamos a falar não são apenas ideias, são coisas realizadas. E temos a certeza que vamos fazer. Quando falamos de habitação, estamos a falar também de atribuição de terra infraestruturada para a nossa juventude. Atribuir terra à nossa juventude significa primeiro colocar rua lá. Significa segundo colocar energia. E terceiro colocar água. Para que este espaço possa motivar o jovem a construir a sua casa. Aqui no bairro Xambone 4, o candidato ao governador para o partido de Frelimo disse à população residente na Maxixe, mas ainda terá que, quando se ele for eleito governador da província de Nhambane, vai trazer aquilo que é a conclusão do hospital distrital. Maxixe precisa de uma infraestrutura e também Francisco Capula prometeu acabar com a corrupção. Quando dissemos que queremos correr na Maxixe, estamos a dizer que queremos correr com a expansão de energia elétrica. Quando falamos que queremos correr na Maxixe, estamos a falar de construirmos ou terminarmos aqui o hospital distrital. Estamos a falar de apetrechar este hospital. Estamos a falar de reabilitarmos a estrada Maxixe-Moinho.
E nós a Frelimo. Temos a certeza que aqui na Machis vamos construir uma das melhores marginais do país. E para que isso tudo aconteça, para seguir a casa de vocês, é necessário que a gente vote na Frelimo. Vota Frelimo. É necessário que a gente vote no Daniel Francisco Chapo. E vota Chapo. E vamos votar no nosso candidato Daniel Francisco Chapo. Nyauraro Hina. Vota candidato Ato Chapo. Aqui em frente do nosso emblema do partido. Amanhã emblema é partido. Tem um espaço em branco. Amanhã balão aquilo. E é aqui neste espaço. Na boa, onde nós vamos colocar um X. Amanhã velombaque rambano. Estaremos a jurar. E juraria. Que eu vou morrer com a Frelimo. E ninguém fala Frelimo. Eu vou morrer com Daniel Francisco Chapo. Dizer que o partido de Frelimo, ao nível da província de Inhambane, está a fazer a sua campanha porta a porta. Contacto interpessoal em busca ou namorar o potencial eleitor para que no dia 9 de outubro eu confie na Frelimo e confie no Daniel Francisco Chapo ao cargo do Presidente da República de Moçambique. A partir do bairro Chambone 4 para Âncora Mídia, Luciano da Conceição.